passado ofereceram para a gente essa opção nova, né, de transporte, que é ponto a ponto, ou seja, não precisa ficar indo de casa em casa, o que nós achamos que facilitava bastante. Então essa opção que é direto, né, tanto na ida quanto na volta, com o horário marcado, nós achamos interessante. Esse transporte ponto a ponto facilitou por questão de horário, por questão de localização e até mesmo custo-benefício. Eu recomendo. Principalmente para quem mora aqui na região, está próximo aqui do ponto de encontro, que é o Pão de Açúcar, eu acho que é uma opção muito boa. Essa flexibilidade que eles têm, tanto de você fazer no horário assim que acaba as aulas, como no horário estendido, né, ou às 2 ou às 5 ela chega aqui, é uma tranquilidade para a gente. Eu gostaria de convidar mais pais para virem para esse tipo de transporte. Facilitou a nossa vida. Em segurança, porque é dentro do estacionamento do Pão de Açúcar, é super seguro. Eu ganhei em termos de deslocamento, ganhei em termos de economia também. Eu economizo combustível, eu economizo tempo, porque além do mais a gente ainda está contribuindo para esvaziar o estacionamento da escola, melhorar o trânsito da cidade e melhorar o deslocamento dos nossos filhos, que chegam aqui muito mais cedo. Minha filha chega aqui agora 6:50. Tem tempo dela curtir a escola antes de começar. Ela pode encontrar com os amigos, tem tempo de se preparar e tudo com muita tranquilidade, muita segurança e muita eficiência. Eu estou muito feliz com o ponto a ponto, gostaria que mais famílias conhecessem esse programa e se juntassem a nós. #eu recomendo o Humboldt.